bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. Vocês uma receita bem gostosa que eu gosto muito de fazer aqui em casa: torta salgada de carne moída com batatinha. Gente, essa torta é uma delícia, muito fofinha a massa. Espero que vocês gostem. Vai deixando seu joinha, compartilhando, se inscrevendo no canal. Quem não foi inscrito, quem já foi inscrito, muito obrigada no fundo do meu coração. Então, gente, vamos lá para essa receita que tá uma delícia. Vamos lá. Vamos fazer, né, o recheio da nossa torta. Vou colocar azeite, mas vocês podem colocar óleo também. Vou colocar a cebola. Eu tenho aqui meia cebola grande. Não vou colocar alho, gente, eu gosto muito de alho. Mas meu alho acabou e eu não tinha visto que tinha acabado. Agora vamos dar uma douradinha na cebola. Agora, gente, vou colocar um caldo de galinha. E vamos dissolver ele, né? E depois acrescentar a carne moída. Vamos colocar o colorau. E vamos mexer. Gente, eu tenho 1 quilo de carne moída aqui. Vou colocar. E vamos dar uma boa dourada nessa carne moída. Aí eu volto com vocês. Gente, agora já deu uma boa dourada na carne moída. Vou colocar meia colher de sal. Vamos mexer. Olha aí pra vocês verem, gente, como essa carne moída ficou bonita. Eu dei uma leve fritada nela, né? Olha pra vocês verem. Ela ficou douradinha. Agora eu vou colocar a batata. Olha aqui pra vocês verem. A batata, gente, eu amassei. Amassei bem as batatas. Aqui eu tenho 1 quilo de batata. Vai dar muito recheio. Eu acho que eu vou fazer 2 tortas. Vai dar certinho pra fazer 2 tortas. Vai ficar uma delícia. Agora, gente, a gente faz assim. Vou baixar o fogo, né? E vamos mexer. Se vocês quiserem colocar milho, vocês podem colocar, tá bom? Hoje eu não vou estar colocando, mas se vocês quiserem colocar, fica uma delícia com milho verde. Tá colocando a cebolinha, cheiro verde a gosto, né, gente? Se vocês quiserem pôr salsinha ou coentro, fique à vontade. Eu gosto muito de pôr cebolinha e salsinha. Hoje eu vou estar colocando só a cebolinha. E vamos mexer. Olha que delícia desse recheio, gente. Essa torta vai ficar uma delícia. Muito saborosa. E bonita também. Se vocês estiverem gostando, já deixe seu joinha. Compartilhe. E se inscreva no canal, quem não for inscrito. E quem já foi inscrito, muito obrigada no fundo do meu coração. Agora, gente, vamos fazer a massa e o recheio já está pronto.
Gente, agora vamos fazer a massa da torta. Para começar, vamos colocar um ovo. Gente, essa massa é bem econômica. A gente vai usar um ovo. E vamos mexer assim. E agora vamos estar colocando meia colher de sopa de sal. A farinha de trigo, eu vou estar colocando essa xícara aqui, minha, ela mede 240 ml. Então é três dessa, viu, gente? Farinha de trigo com fermento. Se for sem fermento, vocês têm que usar uma tampinha, né, de fermento. Aquela tampinha que vem no fermento, vocês medem nela, tá? Agora eu uso a com fermento, não precisa. Coloquei três. Agora, gente, vamos colocar o óleo. Meia xícara de óleo. Agora vamos colocar o leite. Eu uso leite de soja, mas vocês podem usar o leite que preferirem. Vamos mexer assim. Tá assim a massa, ó. Olha pra vocês verem a massa, o jeito que fica. Agora eu vou colocar só mais um pouquinho de leite e vamos estar pronta a nossa massa. Gente, olha a textura dessa massa, pra vocês verem o jeito que fica. Agora vão estar colocando na forma untada. Vou colocar um pouco assim. E vou esparramar. Desse jeito com a colher. Agora vamos colocar, né, o nosso recheio que nós fez de carne moída com batata. Preenchemos toda a forma. Esse recheio vai dar duas tortas. E vou mostrar uma para vocês. Essa aqui, né, que eu tô fazendo passo a passo com vocês. Vamos colocar o restante da massa. Gente, a massa fica desse jeito aqui, ó. Não pode ficar nem muito mole, nem dura demais a massa. Aí tem que ficar nessa textura. Agora eu vou esparramar aqui e a gente vai levar no forno. Agora, ó, aí faço assim com ela. Desse jeito. E agora já está pronta, né? Pra gente levar no forno. Agora vamos levar no forno pré-aquecido a 10 minutos. Por mais ou menos 40 minutos ela vai ficar no forno. Assim que ela tiver douradinha, né? Ela tiver pronta, eu vou mostrar pra vocês. Já está pronta. Olha aqui pra vocês verem como ela ficou. Ela ficou 45 minutos no forno. Agora eu vou estar tirando aqui. Essa forma minha é removível, mas se vocês tiverem aquela outra normal, pode fazer nela, tá bom, gente? Eu vou tá tirando, porque essa forma tira o fundo. Então, agora, vou tá cortando. Olha aqui pra vocês verem que linda que ela ficou. Gente, eu peguei um copo, porque eu tinha posto uma outra vasilha aqui embaixo, não deu muito certo pra tá desenformando. Assim, dá pra vocês verem o jeito que ela ficou, ó. Agora eu vou estar tirando aqui. Vou segurar aqui, né, para não cair. Olha que delícia, gente.
vocês fazerem aí para tomar no café da tarde, de manhã. Olha que linda que ficou a nossa torta. Olha a massa, bem fofinha. Agora vou estar... Gente, vou estar mostrando para vocês agora como ficou essa torta. Vou estar experimentando. Eu ia filmar ali, mas só que ali tava pegando reflexo. Ali tava pegando, gente, Gente, ali tava pegando reflexo. Aí eu vou experimentar para vocês verem. Olha aqui a textura dessa torta. Gente, gostosa, fofinha a massa, muito boa. O recheio ficou bem temperado. Vocês vão amar fazer na casa de vocês. Façam aí, deixe seu joinha quem gostou da receitinha. Se inscreva no canal quem não for inscrito. E muito obrigada, gente. Obrigada no fundo do meu coração por vocês assistirem esse vídeo até o final. Fica todos com Deus. Jesus abençoe cada um de vocês. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful.